Olá pessoal, agora nós vamos demonstrar como baixar via aplicativo do Sparkly da Hotmart. Basicamente, a primeira coisa que você precisa ter é o aplicativo instalado no seu celular. Se você tiver num celular como esse aqui de Android, você vai entrar na Play Store. Se não, lá no iPhone, você vai entrar na Apple Store. E eu vou deixar os links também aqui embaixo. Você nem precisa de links, porque se você entrar na Apple Store e você simplesmente digitar o nome Sparkly, desse jeito assim, ele vai aparecer aqui embaixo. Você clica, instala, no meu caso já está instalado. Para instalar é só dar um clique de instalar, ok? E abrir. Abriu o aplicativo. Quando você abrir, logo ele vai te pedir o usuário e senha que você cadastrou da primeira vez no primeiro acesso. Então você tem que colocar o teu e-mail de compra e tua senha. E aí ele vai vir para essa pagininha. Aqui embaixo, dá uma olhada, ó, tem essas pastinhas aqui, ó: início, busca, publicar, produtos e perfil. Quando você entra em produtos, aqui, produtos, vai aparecer para você a coleção Emagrecer com Sabor, se você tiver feito o login com o mesmo e-mail de compra. Aqui você pode ver que no meu já tem os outros produtos do Saudável Já. Tá? Então tem a coleção Emagrecer com Sabor, tem o Saudável Zap, tem o método Saudável Já e tem também aqui, deixa eu ver, cadê? Isso, e tem o Saudável Life Coach, tá aqui, Saudável Life Coach, que aí tem tudo que você comprou. Se você tiver comprado outros no Hotmart, vai estar tudo aqui num lugar só, beleza? Como nós estamos falando agora da coleção Emagrecer com Sabor, você vai apertar em cima dele, guarda ele abrir. O que é importante você entender? Se você já viu as outras aulas lá no computador ou no link, aqui é que vai ficar aquelas pastinhas, ó: coleção Emagrecer com Sabor, bônus e atualizações, e comece por aqui. Aqui, ó, lista de aulas, tá vendo, ó? Comece por aqui, coleção Emagrecer com Sabor, bônus e atualizações. Tá certo? Então, para você acessar, basta expandir aqui, ó, ele já tá lá, o seu primeiro contato, ajuda, blá, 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 blá. E aqui nós vamos para o segundo módulo, que são os e-books. Clicou nos e-books, você vai entrar em qualquer um deles, estão todos aqui, tá vendo? De 1 a 6. Você vai clicar no seu e-book. E logo aqui embaixo tem material da aula, tá vendo? Não adianta vir aqui e clicar aqui em cima, que é só para você ler, tá bom? Então, se você quiser baixar, você vai clicar aqui no seu e-book. E lá está o seu e-book todo bonitinho, que você pode entrar, você pode dar zoom, pode ver todos os detalhes que você quiser do seu e-book. Qual é a única coisa que você tem que prestar atenção aqui é o seguinte: aqui você não consegue nem compartilhar o e-book, nem baixar o e-book no celular. Para baixar o e-book no celular, o acesso tem que ser via link no computador ou tem que ser acesso via link no próprio celular, conforme a gente ensinou na outra aula, beleza? Simplesinho, fáceozinho. Agora é com você. Vou deixar aqui nessa aula os links tanto da Apple Store quanto do tanto da Apple Store quanto da, como é que chama? Do Android, né? Que é o Play Store, tá? Para Android e para Apple. Beleza? Grande abraço. Agora é com você. Baixe os seus e-books.